Bom, pessoal, aqui como vocês podem ver, eu acumulo todas as folhas que sobram do jardim, que caem das plantas, galhos, e nós temos uma máquina aqui que tritura tudo isso. Então, tudo isso aqui vira adubo. De que maneira? Nós vamos fazendo montes, né? E aqui, como vocês podem ver, tá um pouco escuro aqui, não vai dar para ver. Aqui já é o resultado, né? Podem ver aqui, ó. Aqui é humus. Humus bom. Eu coloquei umas minhocas aqui algum tempo atrás. E claro, elas vão se reproduzindo cada vez mais. Mas sempre quando eu quero humus e minhoca, eu não compro. Eu venho aqui no jardim e pego. Tá? Basicamente é amontoar tudo, jogando um pouco de terra por cima, molhar uma vez ou outra. A chuva acaba resolvendo isso de maneira bem tranquila. Eu coloco sempre grama em cima, que é para, de alguma maneira, ajudar a isolar essa terra, né? E aí eu tenho o humus a partir de resíduos ambientais aqui, né? Enfim, de folhas, cascas e tudo mais, né? Depois a gente ainda passa isso aqui por uma máquina que tritura. Ok? Então essa é uma dica aí. Você pode estar juntando na sua casa tudo que sobra. Casca de batata, casca de tomate, resíduos. Exclua limão, exclua cebola, o restante pode colocar tudo, gente. Desde que não sejam cozidos, né? Crus. E a natureza faz o restante e agradece. Falou, pessoal.